Agora é bom, hein? Mas feta com o saco federal? Oxe, que tem ali? Os federal estão no caixa do celular. Os camaradas estão tomando de conta? Vou pagar. Pra chegar logo de manhã com o chile e algo. Oi, os caras falaram assim: e aí, vamos ou vamos dormir? Não dá pra correr não, porque eu acho que é doido demais. Muita curva, muita curva. Você tem uma visão, sabe? Qual a visão que tem? É a curva do carro. Ele tá bom que melhorou muito, né? É, né? Antigamente era pior. Sinalização. Se essa faixa fosse pintada pelo vento. Agora você não tem nada. Não. Ela é da curva. É uma curva. Não. Só fazer a rotatória, né? Não, na curva sim. Se fazer a rotatória, vai entrar. Sentido pra lá. Acho que é isso aí. Pera aí. Tá os caras lá com o carro. Pra onde não? Porque é tudo vaga de estacionamento. Agora é comigo, meu.
de várias cochiladas ali. Tem posto aqui também, né? Tem tudo aqui. Grau de Oliveira. A gente já quer de graça mesmo. Dá uma cachazada e come coisa pra dentro. Passava mal toda vez. É que os caras são pessoal, tá aí, então tu ia ver se não pegar café de graça nessa porra. Ainda vou colocar o cabelo dos caras. Eu já falou que só ali foi 6 quanto o café. Oxe, cara. Mas tava lá o preço lá? 7,50 o café. Ah, doido? É, o que? Agora é? Eu compro um pacote e ainda sobra dinheiro. Acaba de uma semana. Ah, doido? Queira azul? Original ali, ó. Do outro lado? Não, tá aqui, tá no original. Caso do original. Eu queria um café. Ouviu? Tomou um café aqui? Não, não. Tem que gostar do irmão. Será que eu falo que eles vão entrar? Ele ofereceu o troco, não ofereceu o troco pro senhor. Não botou não, aquela rapaziada que ela botou na mala. Fechou não a tua porta? Fechou não? Acho que fechou. O preço tava aí, ó. Precisa. Tava aí, 60. Mas também a mala é difícil de abrir. Fechou? Então, beleza. Ah, fechou. O caso abriu foi a minha. Você sabe que é porra ali pra trás sair, né? Tá certo por aqui. A mala também não é difícil de abrir, não. Só tem jeito pra morte, né? Não, pode. Mesmo assim, qualquer dia já vai lá. Se eu pegar o café. Arrumou um negócio aí que. É só parar, pô, né? Toma café em qualquer lugar, né? Se precisa se lugar. Meu amigo, essa hora tem ninguém aberto, já é domingo, rapaz. Ah, é? Ih, rapaz, já é domingo, né? É. Fica mais perto de tomar café lá em casa. Em casa? A minha. Sim. Tá mais perto. Por quê? Porque, né? Passar por dentro de Mariporã já tá lá em casa. Tu tá achando, mulher? Que porra que é essa? É assim? Mas de por lá pra casa dá 20 minutos. É assim? Pra mais nada, meia hora. Daqui pra tua casa? De por lá pra casa.